Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Estou aqui em frente ao local, só que ó, a hora que eu cheguei, pessoal, tô vendo uma queimada muito alta lá, ó, no meio do mato, cara. Dá uma olhada, o fogo queimando lá, não sei se essa câmera vai buscar lá, tá pessoal? Deixa eu tirar a luz aqui, eu vou tentar colocar muito pouco pra essa câmera aqui, ela não tem o suporte de buscar essa dimensão não, eu vou descer um pouco aqui. Mas tem alguma coisa queimando lá, cara, não sei se é casa, se tá queimando uma casa... Ou se são só árvores que pegou fogo lá, o porquê disso. Não sei se essa câmera aqui tá pegando os... Cara, por que eu não trouxe outra câmera? Eu ia buscar um zoom lá dentro daquela... Aquele fogo lá. Essa câmera aqui acho que tá com problema nos microfones dela, nos captadores frontal, hein? Acredito que essa câmera aqui esteja com problema no captador frontal dela, viu, pessoal? O microfone da frente aqui acho que não tá legal, não. Porque eu tô fazendo edição lá, tô escutando que o áudio não tá legal. Bom, eu vou tentar colocar um zoom aqui na edição, certo? Mas eu acredito que deve estar bem escuro e ainda depois o YouTube converte. O YouTube vai acabar convertendo o vídeo. Isso perde mais ainda a qualidade do vídeo, né? Talvez esteja pegando os estralos lá. Não sei se vai ser possível eu conseguir dar um up na visão lá do que está acontecendo, cara. Queimou legal lá, hein? Você é louco? Enfim, pessoal, estou aqui. O lugar aqui é pancada mesmo, cara. Mais uma vez aí, ó. Barro, Dark Side minha. Nossa, cara. Fica toda cheia de barro, não tem jeito.
Bom, então, pessoal, estou em frente ao local aqui, ok? Eu tenho autorização de estar gravando aqui. Vou estar passando aqui por baixo agora. No vídeo anterior aí vocês viram o perreio que eu passei na estrada da Dark Side, parecia. Olha aqui, ó, passar boa cor que ficou a mão, passar por baixo aqui. A Dark Side parecia um. Até pra atravessar aqui tem barro pra todo lado. Bom, é isso aí. Pra quem lembra daqui, o local está sendo demolido, ok? Muitas manifestações tiveram aqui nesse local, certo? Deixa eu ver como é que tá pra cá. É, sem dúvida, o local é pancada. O cara tá estralando bastante o fogo lá, hein, pessoal? As labaredas estão queimando legal que tem lá. Não sei se aquilo lá é uma casa ou se são só árvores lá no lugar, ok? Mas enfim, deixa eu dar uma conferida aqui nessa câmera, ok? Ela está gravando, tá? Como eu disse a vocês, eu acredito que o microfone frontal dela não tá legal. São aqui um, dois, três microfones, se eu não me engano. É isso. Sem mais, eu vou estar caindo aqui para dentro. Uma limpada na mão aqui, porque eu vou falar, é lama para todo lado, pessoal. Não é fácil fazer filmagens nesses tempos aqui, porque as estradas ficam de difícil, cara. Eu passei um perreio ontem com a Dark Side, parecia um jet ski, cara. Ele ia assim, ó, ela ia assim, ó, aqui ficou escuro para vocês ali. Mas assim que eu colocar os faróis nela no teto, vocês vão conseguir entender melhor as dificuldades que é tá gravando aí, né? E como é difícil tá fazendo filmagens nesse tempo de chuva, porque infelizmente aqui eu ando bastante em estrada de terra, e são quilômetros mesmo, tá, pessoal? Ok? E isso não é legal quando chove muito, porque cria um barro que não tem jeito, cara, é difícil. E é o pior que aquilo, né? A gente passa essas dificuldades gravando no local, e ainda tem gente que vem falar assim, poxa, mas só tem estrada no vídeo? Ah, só tem estrada, pô? Isso é uma puta falta de reconhecimento, tá? Que em vez de falar assim, poxa, o cara dá um duro do caramba pra ir lá fazer uma filmagem, não, só tem estrada. E ainda, e olha que o vídeo foi pancada, hein? Cara, o vídeo anterior aí, dava pra ver a entidade assim, ela entrando da janela pra dentro assim, ó. Foi pancada o vídeo, hein? Foi pancada, fora as manifestações que tiveram lá, a aparição que teve. Muito bacana ali, aonde abriga a entidade, foi pancado o vídeo de ontem. Ah, o vídeo anterior aqui. Beleza, enfim, aqui é um outro local, certo? E eu estou aqui, vou estar entrando nesse local, certo? Já estou tendo a sensação de vultos próximo aqui, tá, pessoal? Posso passar a vocês que eu estou tendo uma sensação de vultos próximos aqui, certo? Eu vi um vulto aqui dentro agora e um aqui na lateral da casa, certo? Eu vi dois vultos aqui no local. E esse estralo de queimação aí, de fogo aí, ó, ele me confunde um pouco, caso haja alguma coisa aqui dentro do local, em barulhos que eu possa escutar ou algum sentimento, isso não é... Eu falo, não é fácil. Mas enfim, vamos aí. Com mais um Memória Sobrenatural. Eu peço licença aqui do local. Opa, alguma coisa correu aqui, eu não vi o que era. Mas acredito que não deveria ser algum animal grande, não. Mas correu rápido. Se foi algum rato que correu aí pra baixo, isso não é legal, porque geralmente onde tem ratos, existe cobras. Ah, tem uma rã aqui, deve ter sido ela. Ok? Cara, o lugar é sinistro, é pancada, pessoal. Só que esse lugar aí que tá queimando lá, olha lá. Aquele lugar que tá queimando lá. Cara, e tá forte ali o fogo, hein?
Tá forte mesmo, cara. Eu não posso fazer nada. Isso aí é só bombeiro mesmo. Opa, escuta. Eu escutei algo pra cá, pessoal. Esse estralamento aí de fogo vai atrapalhar bastante aqui no sentimento aqui do local. Mas olha lá, cara. Ah, eu tô escutando algo pra cá. Cara, tá travado isso aqui. Bom, pessoal, deixa eu dar uma conferida aqui na câmera. Ok, ela está gravando. Como vocês puderam, quem lembra aqui da última filmagem aqui foi pancada. O que aconteceu aqui no local, ok? O lugar está sendo demolido. Mas mesmo assim, traz um ar forte aqui do sobrenatural e a presença obscura de algo aqui no local. Estou usando outra lanterna aqui para que vocês entendam melhor aqui fora. Bichos que voam, cara, atrapalha bastante. Ah, não é legal. Ah. Opa. Tem algo ali, ó. Tem algo ali. É que esse fogo não tá deixando eu me comunicar direito aqui, pessoal. Ele tá tirando a minha atenção aqui do lugar. Mas tem algo que já sentiu a minha presença aqui nesse local, certo? E eu sei que está comunicando aqui. Você pode ter certeza. Opa, olha isso. Teve algo aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Impressionante. Olha isso mexendo, cara. Cara, você é louco. Opa! Cara, que susto, cara! Eu achei que era algo já me observando ali, pessoal. Cara, eu falo pra vocês, não é fácil, cara. Opa! Cara, olha isso, mano! Ai. Cara, e olha aqui o jeito que arrastou. Dá uma olhada. Olha isso! Cara do céu, você é louco! Cara, eu não fico ferrando aqui no braço, pessoal. Não é fácil não, cara. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Cara, eles estão ferrando, dolorido aqui, ó. Opa, escuta. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação, o que há aqui no local? O porquê da vossa presença aqui nesse lugar? Opa!
Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, tá pra cá. Cara, eu escutei aqui, ó. Eu escutei aqui, ó. Eu escutei aqui, ó. Eu escutei aqui, ó. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal, vocês estão mexendo aqui, ó. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso. Opa. Ai, minha nossa, olha aqui, pessoal. Dá uma olhada. E olha isso, balançando. Cara, tá travada essa porta, cara. Ela está travada. E da forma que abriu, cara, eu vou ficar afastado aqui, porque não é legal. Se comunique comigo que há aqui no local mentalmente. Opa. Olha isso, até um animal tá sentindo ali, pessoal. Dá uma olhada, ó. Olha lá. Olha lá, até um animal. Dá uma olhada. Dá pra escutar andando. Dá pra escutar andando, pessoal. Cara, não posso perder nada. Olha como é que eu tô arrepiado, cara. Olha como é que enruga o couro aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá enrugado o couro, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá aqui próximo a mim, cara. Que sentimento é esse? Opa. Vou inverter aqui as lanternas, pessoal, que essa aqui fica reluzindo. Não é legal. Opa! Cara, tava aqui ao meu lado. Ai, minha nossa. Próximo. Tá próximo de mim, pessoal. Eu tenho certeza, cara. E um cheiro forte aqui, pessoal. Cara, que cheiro forte é esse, mano? Apareça aqui, espírito obscuro. Espírito imundo. Opa, opa, opa. Ai, cara, que louco, vou puxar de novo. Cara, me puxou pelo braço, cara. Cara, eu fui puxado pelo braço, pessoal. As lanternas aqui, ó. Olha o jeito como ficaram fracas, cara. Eu fui puxado pelo braço, pessoal. Foi impressionante o que aconteceu aqui. Eu vou estar finalizando o vídeo, ok? Eu preciso avisar alguém sobre aquele fogo lá.
Eu tentei ser o mais rápido aqui, eu vou avisar alguém sobre aquele fogo, porque não tá normal aquilo, certo? E é isso. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima, com mais um Memória. Toque de recolher. No
até a cidade inteira desaparecer. Vírus se alastrou, famílias sobem ao entardecer. Em um piscar de olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos queimados, covas negras, incubando vida neste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Vozes, gritos, lamentos, lágrimas correm, devastando, incubando noite e dia, morte, amanhecer. Emissões de retirada, guerra biológica, só você não vê.